Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Aqui sou eu, André Ascar, diretamente de mais um CP Responde, hoje de número 24. Hoje, dia 7 de agosto de 2023, onde a gente vai falar sobre maratona. Hoje, que é comemorado o dia do maratonista. Mas e aí, o que é ser um maratonista? Beleza? Eu vou aproveitar o ensejo aqui de estar aqui com vocês para falar um pouco também sobre a terceira maratona internacional de João Pessoa, que eu participei ontem, num calor desgramado. É, pra mim, calor desgramado. Como vocês podem ver, a minha voz está quase igual a do Cid Moreira. Oh, Mr. M. Muito ar-condicionado me lascou. Ar-condicionado, quente e frio, avião e a própria maratona. Que é também sobre isso que eu quero falar. Por quê? Porque maratona qualquer um pode fazer. É para qualquer um uma maratona? Você tem que fazer uma maratona para saber o que é ser um corredor? Se você quiser correr, corra uma milha. Se você quiser mudar a vida, corra uma maratona. Será que é isso mesmo? Será que o treino que a gente faz diariamente, no prazer da corrida, né? Satisfação de realizar objetivos, é necessário correr uma maratona para você ser verdadeiramente um corredor? Pois então, eu vou contar um pouco de como foi a corrida lá em João Pessoa ontem e trazer umas ideias quanto a isso. Bom, vamos lá. Cheguei em João Pessoa, era mais ou menos quarta-feira, cheguei lá quarta-feira à tarde em João Pessoa, ia começar o stand lá na feira, onde que o Corrida Perfeita estaria presente, para a gente trocar uma ideia com os atletas, para a gente estar próximo e poder abraçar a galera, né? É claro, aquele abraço quentinho para entender um pouco do público que a gente não vê assim diretamente, né? De poder aproximar, de mostrar que a gente é de verdade e que a gente entende um tanto os corredores. Cara, e os primeiros dias, um ar-condicionado danado. A feira começava às 10 horas da manhã e ia até às 19 horas. A gente saía, tal, barará, vai lá, almoça, volta, shopping center o dia todo, aí acorda. Aí eu fiz um treininho, aí acorda, né, naquele calor desgramado. Aí eu fiz um treininho na quinta-feira para perceber, sentir um pouco do ambiente e perceber um pouco da aclimatação. Como é que o vento batia, como é que a banda tocava lá em João Pessoa. Fiz um trechinho ali de mais ou menos uns 12 quilômetros, onde eu fiz um treininho intervalado, puxando um pouco mais o ritmo para saber como é que estavam as minhas condições para fazer a prova naquele dia. Eu trabalho muito com potencímetro, com frequência cardíaca, com pace, para perceber como é que o meu corpo iria responder para eu, mais ou menos, saber o que, que dava para puxar e o que, que não dava para puxar no dia. Uma maratona não deve ser feita na doida, ou não deveria, né? Para que você corra menos os riscos sobre essa prova, esses 42, 195 metros. Então eu corri, fiz os meus cálculos, voltei pro hotel, fui correr, era 8h30 da manhã, cara, 8 horas da manhã, o sol já estaria mais alto, né, mais quente, porque a largada estava programada para 5 horas da manhã. Beleza, talvez seja mais tranquilo. Fiz os meus cálculos, tudo mais, descansa um pouquinho, né, mas descansa no trabalho, no ar-condicionado. Depois, isso foi na quinta, na sexta-feira, faz um offzinho, só trabalho, vamos para a feira, vamos ver como é que tá o movimento, faz as coisas todas. E depois, no sábado, para dar uma mexida no corpo, só 30 minutinhos, uma corridinha na praia até um pouco mais cedo. Correr na areia, trabalhar um pouco os músculos estabilizadores dos meus tornozelos. Meus tornozelos ainda não estão 100%, então fui lá para fazer esse trabalhozinho nele, já que eu tinha escolhido um tênis que era muito instável para essa prova. Eu estava até pensando até o momento se eu iria correr com esse tênis instável ou se eu iria correr com um tênis mais estável para não prejudicar o meu tornozelo. Porque isso pode ser um empecilho para cumprir a sua maratona. Você tem que calcular as coisas. Essa, acho que foi a minha 30ª maratona, talvez, eu não sei. Eu realmente não conto quantas maratonas eu fiz. A minha primeira foi em 2009. 9, 10, por aí. Aí depois, todo ano, eu fazia pelo menos uma maratona e alguns anos mais que uma maratona. Principalmente quando eu estava fazendo Ironman. Então, nesse sentido, tem uma experiência? Tem experiência com a prova. Isso te ajuda a calcular melhor o que você vai fazer naquele dia. Tinha experiência em correr no calor? Sim.
Quando você corre um Ironman, normalmente você vai estar entregando a sua bicicleta lá para as 2 horas da tarde, o sol está a pino, né? Para você correr. Então, o sol estando a pino para correr, você vai correr no calor. Você vai estar quente, meu irmão. Não tem para onde ir, não tem como escolher, você sendo triatleta, correr com o sol das 7 horas da manhã, fresquinho, 10 graus de Porto Alegre, essas coisas. Então, eu falei: não, tá tranquilão, já conheço o que que é isso. Eu estive no Mundial de Kona, né? Havaí, eu sou sinistrão, meu irmão. Corri lá, depois de nadar 3.800, pedalar 180, aquele inferno no Energy Lab, pá, asfaltão, quente pra danar. Eu vou dar jeito, vai dar tudo certo, não tem problema. Rapaz, rapaz. E no sábado, eu já estava percebendo que a minha perna estava cansada de ficar em pé. Eu não deveria estar fazendo o que eu estava fazendo. Mas tudo bem, eu não vim aqui para fazer o máximo de força, não era para fazer RP, até mesmo condições como a de João Pessoa. Ninguém faz. Bom, você pode fazer o RP de um ano anterior, né? Mas o seu melhor resultado em 42, 195 metros, com certeza, não será em um local com a temperatura acima de 20 graus, com a umidade a 60%, então, não, você vai ter que buscar um pouco uma temperatura mais baixa, mais amena, principalmente locais beira-mar com muito vento, que ainda vai te atrapalhar. Não adianta você fazer o cálculo que, pô, vai me empurrar e depois vai me frear. Beleza. Lembra que eu treinei na quinta-feira lá, fazendo o treino intervalado? Então, eu fiz treino para cá e fiz treino para cá, a favor do vento e contra o vento. O que que acontecia quando você estava a favor do vento? Ficava um inferno, porque o calor, o vento bate nas suas costas, beleza? Fica quente, você não refrigera o seu corpo. E na volta, você refrigera o seu corpo, só que o vento te freia. Eu fiz até um testezinho que eu peguei 1 km, indo para um lado, 1 km, indo para o outro lado. Ali eu vi, tentei manter a mesma velocidade. E com o potencímetro que eu uso, eu vi lá que eu gastei 20 watts a mais dentro de uma projeção. Eu corria 370 watts contra o vento, 350 a favor do vento. Mantive o mesmo pace, mas gastei mais energia. E a percepção? Ah, a percepção! Essa que sempre vai mandar no nosso corpo, no se a gente acelera ou não acelera. Você tem que saber como é que você está percebendo o seu corpo. E no ambiente quente, cara, dificilmente você vai ter uma percepção agradável para fazer mais força. Você pode estar até bem treinado. Mesmo assim, dando essa percepção, o seu corpo fisiologicamente vai estar sempre trabalhando para manter a homeostase. Ou seja, ele vai ter que refrescar, ele quer manter a temperatura dos 36,5, né? O tempo inteiro. E você correndo no calor, ele vai gastar muita energia para refrigerar o seu corpo. Você vai ter que molhar a cabeça. Ele vai gastar energia danada que, ao invés do sangue ir para as pernas, vai estar passando no seu corpo inteiro para dar uma refrigerada no sistema, porque senão você vai dar ruim. Tá bom? Então é toda uma noção de vou correr uma maratona. Onde é que eu vou correr? Estou preparado? Estou treinado para esse ambiente? O que que eu estou buscando com uma maratona? É só me superar e correr? Eu estou treinado para isso? Onde é que eu estava treinando? Porque existem sim adaptações fisiológicas que são interessantes para quando você vai correr no frio, quando você vai correr no calor. O seu corpo demora mais ou menos uns 6 dias para se adaptar a uma nova temperatura, né? Para você não sentir tanto frio, para você não sentir tanto calor. E isso facilita todo o processo durante a prova, durante a corrida. Sendo assim, lá estava eu no sábado, né? Pensando nisso, que eu já estava cansado, que eu precisava deitar, dormir. Pré-prova, o que comer? Jantar de massa? Eu sabia que se eu fosse para o jantar de massa da prova, não ia ser nada relaxante. Eu ia ter que continuar trabalhando, falando com um monte de gente. E eu precisava realmente era ficar deitado, quieto, na minha. Descansar para gastar minha energia, porque 5 horas larga. Que horas eu tenho que acordar? Que horas você vai dormir numa prova tão cedo? Até isso é interessante você treinar. Normalmente, uma prova, qualquer prova que a gente vai fazer, a gente gera uma certa ansiedade. Fica nervoso com a prova e isso atrapalha o sono. Então, o sono dos dias anteriores da prova são muito mais importantes, eu digo 5 dias antes da semana da prova, é muito mais importante do que a noite em si. Se você dormiu bem as outras noites, beleza, fica tranquilo. Essa noite você tá tranquilo, você não vai ter problemas de cansaço no seu corpo.
Só que as minhas últimas noites não foram muito boas. Mas aí já vem um outro ponto. Olha o caminhão de desculpas que eu estou criando. Você já viu o tanto de desculpa que a galera bota muitas vezes nas redes para sugestionar alguma coisa, o seu fracasso, o seu sucesso? Parece que essas desculpas, esses textões, acabam levando as pessoas. Parece que chama atenção, né? Oh, teve problema, superação, uau! Cara, a galera curte uma historinha de superação, né? Você vê que até hoje o jornal bomba. Será que é por isso que uma maratona chama tanta atenção? Porque o primeiro cara a correr uma maratona morreu? E cada um quer provar quem é o mais foda que não vai morrer? Essa história é você que tem que saber. Se eu vou correr uma maratona ou se eu não vou correr. Porque até mesmo sem correr uma maratona, você pode morrer. Mas vamos voltar aqui na historinha para não me perder tanto em tantos devaneios. Porque a maratona é mais ou menos isso. Um mar de devaneios. Um mar de coisas que podem acontecer. Por conta do processo prolongado no qual você está em atividade. Você vai se sentir bem, você vai se sentir mal. Você vai querer desistir, você vai querer continuar. Você vai estar eufórico, não vai estar eufórico. São várias sensações. Para mim, é um micromundo a gente estar ali, né? O universo ali dentro. E o que eu mais gosto é que é um universo particular. Porque eu tomo as decisões ali. Eu escolho se eu quero continuar ou terminar. Eu escolho qual é o sucesso dessa minha prova ou o fracasso dessa prova. Porque só eu sei o que passa comigo. Só eu sei o que passei antes até chegar lá. Só eu sei como é que foi difícil fazer 5 horas e 30 numa prova. 2 horas e 40 numa prova. Essa vitória é sempre individual. O coletivo da maratona é muito interessante. Porque acaba que os corredores criam essa comunidade, essa conexão de falar. Olha lá. Não perde essa mania de me ligar na hora da live. Ah, meu pai do céu. Continuando, agora que o vídeo voltou. Só você sabe o que você passou para chegar lá. Então, não se meça com ninguém. No sentido de que ele foi melhor do que eu. Ou eu sou melhor do que ele. Né? Então, esse que é o ponto. Você sabe. E esse que é o legal da maratona. Você sabe qual que é a sua construção. Não vá fazer o que alguém sugestionou na sua cabeça de que vai, meu irmão, é superação, você consegue. Beleza. Muitas vezes é. É superação, você consegue. Mas você não pode deixar de se desconectar com você mesmo, o que você fez para chegar até ali. De você processar toda essa informação e você continuar ou desistir. Na maratona agora de uma pessoa, muitas pessoas vieram a... Não vou falar que faleceu, que eu não sei se faleceu, mas eu vi muita gente no chão, passando mal. Eu vi atleta de elite andando mais de 10 km para voltar para a largada, porque quebrou e quebrou feio. E essa quebra, muitas vezes, se a gente não tem um socorro rápido, pode ser um negócio feio. Isso pode acontecer em qualquer momento, não é mesmo? Então, conhecer o seu corpo é um ponto preponderante para mim, para que você possa escolher correr uma maratona ou não correr uma maratona. Para que você possa fazer isso com segurança, para você saber onde é que dá para apertar, onde é que não dá para apertar. Porque muitas vezes o bicho pega e o que você planejou não sai como você tinha planejado. E vou te falar mais, normalmente não sai. Eu nunca fiz uma maratona que as coisas saíram do jeito que eu planejei. Isso é sinistro. Então você tem que saber como justamente manusear isso, enfrentar essa dificuldade. É uma prova difícil? Como é que eu vou me preparar para uma prova difícil? Isso que é o legal. Que tipo de preparação eu tenho que fazer? Não é ir na cara, na vontade e falar, não, eu vou, porque eu sou sinistrão, falei que eu posso mais e dá. Calma, cara. Treina, planeja, para você poder curtir, aproveitar esses desafios que a prova vai te mostrar. Beleza? Saber em quantos e quantos quilômetros tem ponto de água, tem hidratação, tem alimentação, para você saber se você aperta um pouco mais naquele calor que você está sentindo, porque daqui a pouco vem um alívio, ou se você desacelera, se você freia, se não pode. Uma das coisas que aconteceu comigo na maratona, que eu nunca fiz em nenhum... Não, fiz sim, já fiz em Brasília. Acho que foi na minha terceira ou quarta maratona que eu corri ela sem camisa do começo ao fim. Eu tirei a camisa no quilômetro 7. 7 não, 6 ou 5. Ainda não tinha chegado nem na parte plana da prova.
Tava na partida de ondulação. Largamos às 5h20 da manhã. Tava um calor de 26 graus. Eu falei, não, vou mandar um pace aqui, uma velocidade mais de boa, controlar na potência também. Vamos ver o que está acontecendo na maratona e eu vou me refrescando. Todo ponto de água que passava, eu não estava na estratégia que eu sempre uso de um copo na cabeça e um copo na boca. Eram dois copos no corpo para refrescar o corpo, para facilitar o meu organismo, a manter a homeostase do meu organismo, e um na boca, porque eu sabia que eu ia transpirar mais. Só que aí vem um problema da umidade e do vento batendo nas suas costas. Você tem uma dificuldade de transpirar. O seu corpo aquece. Aquela água fica parada em você. Eu estava correndo de regata, mas aquilo lá já estava molhado. Eu apertava para tirar a água, mas ainda assim grudava. Eu senti o meu corpo esquentando, porque o vento não estava batendo para ajudar na dissipação desse calor. Tirei a camisa e vambora. No regulamento não falava nada de que não poderia tirar a camisa. Tirei a camisa. Simbora. Ah, ler o regulamento. É sempre interessante quando o atleta lê o regulamento de qualquer prova que ele vai fazer. Ainda mais uma prova longa, uma maratona. Que é interessante até você saber onde é que estão os banheiros da prova, né? E saber o que pode ser feito e o que não pode ser feito. Mas ali, eu só queria refrescar o meu corpo, dar um jeito de equalizar. Eu olhei para a minha frequência cardíaca, ela já estava em 167, 168. No começo da prova, isso para mim é muito. Não era para eu estar com a frequência daquele jeito. Eu estava olhando a minha potência, tranquilona. Ela estava desigual com o que deveria ser a minha frequência cardíaca. Meu corpo estava trabalhando muito mais para manter aquela potência do que em outro ambiente, em outro momento. Meu corpo estava superaquecendo. Minha frequência cardíaca estava trabalhando muito para tentar manter. E aí que está o negócio da percepção, das zonas de você conhecer o seu corpo. Você entender, opa, peraí, tem alguma coisa acontecendo aqui. Por isso que muitas vezes eu fico meio receoso quanto a não correr com um GPS na mão, ou então um marcador de dados, por assim que seja, para você fazer. Ah, os atletas profissionais o fazem, cara, eles já treinaram tanto as percepções dele. E outra coisa, um atleta profissional está nas provas para ganhar. Ele vai fazer o máximo que for. Ele não está pensando muito na saúde dele, ele está pensando em ganhar. Por isso que muitas vezes eles colapsam. Alguém atende eles. Beleza? Um atleta amador, eu não quero nem que ele chegue nesse nível, cara. Pra que você vai colapsar? É uma parada pra mim que não bate. Você viu que tá dando ruim, brother? Desacelera. Pera aí, vamos reformular essa prova. Caguei a prova. Beleza, fiz merda. Vamos reformular, vamos reencontrar outro ponto. Consciência, gente. A gente vê muita gente colapsando em prova e acha que isso é bonito. Não, não é bonito. Alguma coisa deu muito errado para aquela pessoa estar colapsando. Isso não é o que o esporte deve ser. Esporte é saúde. Então você tem que se planejar, você tem que se conhecer e você tem que saber quando o seu corpo está desarranjado e você tem que desacelerar. Beleza? Essa é uma noção primordial para você enfrentar uma maratona. Ah, mas um amigo meu treinou 3 semanas e correu uma maratona. Beleza. Tá tudo certo. Ele quis fazer isso, fiz. Mas se é a minha recomendação, não. Eu como profissional de educação física, como atleta, não recomendo isso de forma nenhuma. Ah, é possível correr 42,195? É possível percorrer 42,195 metros? É, cara, muitas vezes você pode ter só a paciência e um dia bom, você vai, você chega. Sacou? Mas se você for apertar o passo, pode dar ruim. E aí eu pergunto, pra que você quer que dê ruim? Aí eu pergunto de novo. Você quer o que com essa maratona? Você quer ir bem rápido? Você quer só percorrer? Você quer se desafiar? Vai aos poucos. Vai treinando. Vai ficando rápido para depois você ficar resistente. Vai conhecendo seus limites aos poucos e transpondo a eles. Isso vai te ajudar muito a ser um maratonista. Não um maratonista que completa 42,195 metros. Um maratonista que entende o seu corpo e que sabe das nuances que vão acontecer na prova. Que vai ter um momento que você vai estar sentindo uma merda. Porra, João Pessoa, 15º quilômetro, eu caceta, porque ali eu comecei a quebrar, eu já não estava conseguindo mais manter, eu estava no plano, parte planinha, são 25 quilômetros lá, 28 quilômetros, plano, cara, na beira-mar, uau, vento batendo nas costas, e eu não estava conseguindo mais manter meu pace, eu tinha que baixar minha frequência cardíaca.
Daqui a pouco aquela percepção estava ruim, muito ruim. Não adianta eu olhar para o relógio e falar minha potência está boa. Não, desacelera, desacelera. Vamos voltar a um estado mais reservado. Vamos indo para... O que eu tenho que fazer? Tenho que refrigerar meu corpo. Mole o corpo, desacelera o corpo para produzir menos calor. E vamos vendo se o corpo recupera. O meu hotel estava no quilômetro 21 da prova. E a vontade de entrar nele. Falar, não, chega, acabou, não quero mais isso não. Aí eu fiz a minha negociação comigo mesmo. Eu falei, não, vamos até o 21. Depois qualquer coisa se der ruim, aqui vai estar no quilômetro 34, que é onde realmente o bicho pega, mais ou menos. 34, lá era mais ou menos 34. E, não era 21 não, gente, perdão. Era 11,5 que estava o meu hotel. Ele ficava bem na curvinha do 21. Que eu pensava, pô, vou desistir e vou voltar para lá. Mas aí eu continuei. Aí no 15 ainda ficou pior a situação. E eu fui continuando. E aí, a situação que era ruim do vento bater nas costas, que ainda te ajudava a ir para frente, você acaba entrando na cidade onde o vento para de bater, como bate na beira-mar. E aí, o calor, para mim, piorou mais ainda. Eu? Calor? Umidade? Eu moro no Cerrado, cara. Hoje teve aviso de umidade abaixo de 20% para não fazer exercício. E outro lado eu tava correndo a tanto com a umidade lá em cima. É diferente. O corpo não se adapta. E você tem que ter consciência sobre isso. Não adianta só apertar o cabo. E assim você vai tocando. Cheguei lá no quilômetro 19. Um pouco antes de virar, eu tive que andar. Tive que andar para pegar um ar, respirar, dar uma baixada mais ainda na temperatura. Deixar a brisa do mar bater em mim para dar uma refrescada. E depois retornei. Falei, bora, passinho do vovô até de volta. A ideia no começo da prova, como eu tinha pensado, era fazer umas 3 horas e 2, 3 horas e alguma coisa. Bati lá no 21 com 1 hora e 32 minutos. Porque eu fui quebrando, quebrando, quebrei. Cheguei lá com 1h32, eu falei, não, tá de boa, tá bom, vamos fazer continha. Que é uma forma boa de você, pô, e se eu fizer um pace de 6 aqui até lá, vai dar quanto? Distrações positivas para você continuar. E assim eu fui continuando, meio que me sentindo muito bem ainda, mas em movimento, que é o principal para um atleta que quer completar uma prova, se mantém em movimento. No quilômetro 23 eu andei mais um pouco, no total eu andei 1 minuto e meio pelos dados do relógio. E depois peguei um ar, continuei mais uma vez. Eu falei comigo mesmo, não, no 27º quilômetro eu vou andar. Eu vou ficar no ritmo de anda um, caminha 100 metros, corre os outros 900, para dar uma refrescada, para ir conseguir pelo menos alguma coisa. Aí quando chegou no 27, o que aconteceu? O vento contra começou a bater no meu peito. Cara, isso me deu um ânimo, me refrescou. Eu comecei a me sentir melhor e a recuperar na prova. Consegui botar um ritmo melhor, subir, já saí daquele pace de 5 alguma coisa que eu tava. Comecei a baixar o pace para 4,50, 4,45, alguma coisa nesse sentido. E esse vento batendo, que eu tinha que fazer mais força para me deslocar, mas ele estava resfriando o meu corpo. E isso estava fazendo me sentir melhor. E assim foi. Até eu, faltando ali os 7 km, 42, 195 nos 35. Que normalmente é onde bate aquela parede. Que normalmente a parede nada mais é do que uma falta de carboidrato, uma falta de glicogênio no seu organismo. E o seu cérebro fala, opa, parou, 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 parou. Então, nesse sentido, além da hidratação que você tem que pensar, por conta das condições de você estar, você tem que pensar também na sua alimentação, para que não falte esse substrato. Para que o carboidrato não seja um empecilho, para que o seu cérebro entenda que você não gosta, você não pode fazer isso, para com esse negócio e você encontra o paredão. Por isso que é interessante você saber quanto carboidrato você vai fazer por hora. E isso está muito relacionado com a intensidade no qual você está aplicando, muito mais do que com o tempo. Quanto mais o seu coração bate, mais carboidrato ele vai estar consumindo. Beleza? Então, as suas reservas de carboidrato têm que ser repostas de acordo com isso. E aí, eu não sou nutricionista, mas pela minha experiência, eu já fui calculando quanto que eu tinha que colocar para não me gastar, não faltar energia. Não estava na minha conta pegar o Gatorade disponível na prova, né? O isotônico. Mas peguei. Coloquei mais carboidrato para dentro para dar mais um up, para voltar, porque eu ia apertar mais o passo. Fazer força, não quer dizer que eu ia mais rápido. Consegui fazer mais força e o coração permaneceu igual. Isso foi muito bom para mim. Por quê? Porque eu estava ganhando de todo mundo? Não, eu comecei a me sentir bem.
Cara, e não tem como você não ter esse prazer. Eu comecei a ficar doidão no meio da prova. Porque isso acontece dentro da maratona. Eu tava uma merda, daqui a pouco eu fiquei ótimo. Tava me achando no máximo Superman. No começo não tinha uma foto sorrindo. Era só sobrevivência. Agora eu tava sorrindo, fazendo careta, brincando com a galera. Porra, isso dá um ânimo danado. Você se sentir bem fazendo o que você quer. Treine para isso. Não vá fazer com a sua maratona não seja prazerosa. E foi difícil subir. A grande maioria das pessoas eu passei no último trecho. Se eu não me engano, eu olhei no resultado da prova. Quando eu bati lá, eu cheguei a ficar em 75º lugar no geral da maratona. Ou seja, me passaram. Né? Eu estava entre nos outros trechos ali. Entre 50, 52, 55, né? Eu não larguei muito na frente também, porque eu também sabia que eu não ia ganhar nada. Eu fui cair para 77, 76, lá para o meio do buraco. Essa prova, essa parte final, eu corri ela toda. E aí eu tinha uma parte mental, que era a parte mais difícil ali. Ali é realmente difícil pelo fato do calor, de você estar desgastado, e de ter muitas subidas e descidas, de quebra de ritmo no qual você vai fazer. E mais uma vez, dá uma abafada no tempo também, por conta das árvores, questão do mato, e o próprio asfalto ali, que tem mais asfalto, sei lá. Eu senti mais quente também. Era mais tarde, né? Nesse sentido, eu mentalizei uma coisa: eu vou correr onde eles caminham, eu vou correr onde eles caminham. Fiquei meditando essa frase comigo enquanto tinha um monte de gente caminhando. Eu falei: eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr. Eu corro onde eles caminham, eu corro onde eles caminham, eu corro onde eles caminham. E repetindo essa frase para mim, para me motivar. Esse self-talk, essa conversa mental que a gente tem, é o que controla o nosso ritmo depois. Essa positividade de você pensar, de você se levar à frente. Porra, criei vários inimigos durante a prova ali quando eu já estava me sentindo bem. Porque quando eu estava me sentindo mal, eu queria que o mundo acabasse em barranco, né? Nali, tinha gente que eu odiava. Vou arrebentar esse cara, vou passar por cima dele, tal, pá. Nunca que ele vai ficar na minha frente. Tudo besteira. Tudo para só me manter motivado. Muitas vezes é o que eu brinco com meu amigo Guga, Sweetheart. Que é que falta um pouco mais uma pitada de ódio no coração. Às vezes esse ódio, essa brincadeira, traz uma energia para você continuar. Traz uma energia para você permitir. Então eu vi a galera ali, ó, andando na ladeira. Aí o que que eu pensava? Peraí, cara. Passinho. Cadência. Desequilibra o corpo. Vamos. Tá. Olha para baixo, não olha para cima. Pô, é o que eu ensino. Eu não vou fazer. E em todo momento eu fazia esse feedback de como é que tá o corpo, como é que eu consigo ir agora quebrado e continuar correndo. Bora, concentra na posição do corpo, concentra em como que seu corpo está se desenvolvendo, o que que você pode fazer, cadê a ação do quadril, vamos exigir um pouco mais agora, vamos subir um pouco mais esse joelho. Volta e meia passava nisso. Self-talk. Você vai falando, o seu treinador está dentro de você, você vai conversando com você mesmo e vai desenvolvendo. Na descida. Porra, meu quadríceps está aguentando essa descida. Vou ter que descer forte. Deixa eu desenrolar a descida. Ou vou mais devagarzinho para preservar o quadril para conseguir chegar no final. Isso tudo você vai calculando. Normalmente, no dá 3 km. São os meus 3 km mais rápidos na prova. Quando eu chego no 39 ali, falo, agora vamos. Agora é teste de esforço. Já sei que é ali. Comecei a apertar para ver se ia. Só que aí o corpo fez. Tipo Chaves. Eu falei, caraca, não vai dar, não tem aperto. É só chegar. E nisso, pô, não podia chegar feio, né? Senão o meu CEO ia me matar. Se eu chego sem camisa. Coloquei a camisa. Cara, quando eu coloquei a camisa, faltava 1 km pra entrada, né, do centro de convenções. Vi aquele calor danado, meu corpo esquentou de novo. Eu falei, lascou. Por sorte, tinha um cara na rua com um copinho de água. Ele falou, que água, que água. Meu irmão, me dá essa água aqui. Já furei a água, já taquei na cabeça. Deu uma molhada assim, deu uma refrescada. Deu uma revigorada. E, pô, os últimos 500 metros são sempre fantásticos. A melhor parte para mim de toda a maratona são os últimos 500 metros. É, cara, tá acabando, cara. Eu consegui me superar. Eu fui foda porque eu consegui superar todos os problemas que eu encontrei no meio da prova. Aprendi um monte de coisa. É só agradecer, chegar, se permitir ali.
Aí acelera, que ali já vai ter água, vai ter tudo o que você precisa. E foi fantástico. Ainda cheguei lá homenageando o grande Tiquinho. Ih, segue o líder! Bom, galera, e essa foi a maratona, João Pessoa. Muito bem organizada, uma prova difícil por conta do clima, da temperatura. Mas, pô, fantástico. Passar esses dias lá foram muito bons. Muito obrigado aí, galera, pelo convite. Eu indico ela, mas eu não indico a quem não está treinado, beleza? Treine, se prepare, curte a prova, curta a cidade, que vale a pena. Bom, cadê as perguntas? Temos perguntas aqui para falar sobre maratona. Hoje é dia de falar sobre maratona. Pergunta do Stories: a preparação para uma maratona no frio e no calor é a mesma? Com certeza não. Eita, lasqueira. Apertei o botão errado. Com certeza não. A preparação é diferente. Até mesmo porque você tem que entender que vai ter uma exigência muito maior do seu corpo no calor do que no frio. Então você tem que se adaptar a isso. Toda a sua estratégia de hidratação, a roupa de aclimatação são sempre muito importantes para você fazer. Se você for correr no frio, você sabe que as pessoas passam frio é por uma escolha equivocada de roupa. Você não tem roupa, você passa frio, né? Porque você não vai passar frio em outras situações. E ainda tem um outro problema quando você vai correndo frio. É porque o corpo pode suar se você escolhe a roupa errada. Isso ainda vai te atrapalhar porque ainda pode fazer você passar mais frio. E no calor, mesma situação, se você vai com uma roupa mais pesada, que retém mais água, isso pode piorar ainda mais a sua vida. Beleza? Então, os treinos, as preparações são diferentes. Pergunta do Stories: a quantos minutos ou quilômetros é interessante consumir um gel carbo durante a maratona? Vamos lá. Essa questão do gel carbo, seja na maratona ou então qualquer prova de endurance, acima de 1 hora e meia de atividade que você vai realizar, é interessante que você consuma em torno de uns 60 gramas de carboidrato. Existem estudos que prevêem até mais, 120 gramas como sendo algo essencial. Mas o mais importante para você pensar é que você tem que treinar isso, porque você pode até consumir menos do que isso e ter dor de barriga, de stress, né? Dor de barriga é exatamente porque o seu sangue está o seu corpo inteiro e não ali na barriga para puxar esse no intestino ali para puxar esse açúcar para dentro. Dependendo do açúcar, dependendo do treinamento que você tem, isso pode dar ruim, tá? Porque nada fica parado ali no intestino, ainda mais com exercício de alta intensidade. Então, a escolha do gel também é interessante. Você pensar como que você pode consumir um que tenha uma absorção mais rápida, tudo mais, para não ficar esse peso na barriga. Beleza? Espero ter respondido. Marcela VC Bessa. Aí, a Marcela deve ser lá do Bessa, lá na praia do Bessa, onde fez a curva na maratona. Você achou a umidade e o calor piores do que em Kona? Vamos lá. Marcela, o que eu posso dizer sobre isso? Conan estava muito mais treinado do que agora. Então, de certa forma, eu não senti muito problemas com calor lá em Conan. Realmente, não senti ele me afligir como me afligiu. Eu não sei se era a direção do vento no qual a corrida estava rolando, né? Na Queen K ali. Não tive muito problema de superaquecer, no Energy Lab também pouco. Tão pouco lá embaixo, mas eu passei mal os lençóis também por fraqueza, por tá cansado. Não foi uma maratona muito boa por conta da minha bike, então acaba que um momento é diferente do outro. A fraqueza, a dificuldade que eu senti agora no em João Pessoa está muito relacionado também com o meu nível de treinamento, que é menor do que eu estava em 2019 em Kona. Mas o calor que eu passei agora, na minha cabeça, na minha percepção, não cheguei a olhar os números para saber como é que estava a temperatura e o vento lá em Kona quando eu corri, e comparado com como é que foi agora em João Pessoa. Mas com certeza eu sofri mais com o calor de João Pessoa. CR7 do pedal, que é isso, hein, malandro? Temos um robozão na área. Corri minha primeira maratona, saí quase 11 da manhã, cheguei às 16, sol quente, pace acima de 6. É, mano, espero que tenha sido um prazeroso para você, que o bicho pegou, hein? Pergunta do Stories: quero fazer 42 km em maio. Como sei se devo? Já fiz 3,21 km, 2 horas em média, dúvida cruel.
Bom, essa questão dos 21, já ter feito os 21, é algo interessante, é um balizador para você saber quanto é que está o seu tempo ali no meio do caminho. Uma maratona não são 2,21 km, beleza? Mas eu acho que ter um 21 km abaixo de 2 horas é um bom balizador para que você possa encarar o treinamento para os 42 km, porque você já tem uma certa velocidade, uma certa resistência à velocidade com esses 21 abaixo de 2 horas. Então, você conseguir treinar pelo menos até isso, para que você almeje correr uma maratona, né? Você esteja no seu visual ali, fazer uma maratona sub-4, é interessante. Porque os seus paces, né, vão dos seus treinamentos, vão dizer em quanto tempo mais ou menos você vai fazer essa prova. Mas se você deve ou não deve fazer, depende, porque existem atletas mais lentos e são felizes em ser mais lentos. Eles se preparam para percorrer os 50 km, ou os 42 km em 5 horas e tá tudo bem. Ele tá expondo o corpo dele a um processo mais desgastante. São 5 horas de prova. Beleza, mas e os ultramaratonistas? Eles também passam por esse processo, né? Tem provas que não tem como você fazer abaixo de 5 horas, tem provas de 6 horas. O tempo que você está fazendo ali é só um treinamento. Eu só espero que você esteja treinado para realizar isso, que você siga uma certa rotina de treinos para que o seu corpo seja preparado. Você esteja forte o suficiente para suportar. Cara, eu acho que vai sair uma prova para 6 horas. Meu corpo está pronto para ficar 6 horas em movimento. Beleza. E isso os treinamentos vão te dizer. Agora, você não está treinando para ficar tanto tempo em pé, em movimento, você está se pondo em perigo. Divonis Walter, Divonzir Walter. Tem um segredo para correr com tênis de placa de carbono. Eu acabei de comprar para ver se melhora o RP. Tem um segredo? Se existe algum segredo para correr com tênis de placa de carbono? Bom, Dionísio, o segredo é treino, cara. É treino, porque o tênis não vai te levar a ter o seu RP. Né? O treinamento, sim. Você treinando bem, um treino bem planejado, bem executado, vai te fazer melhorar o seu RP. Só esse tênis que você pode ter gasto aí 1.000, 2.000 reais nele, talvez ele não funcione para você, porque eu também não sei qual que é o pace que você está correndo, qual que é o seu RP. A gente tem que lembrar que eles são sempre, normalmente, na sua grande maioria, são tênis mais instáveis, que podem acabar até te machucando. Então tome cuidado com isso. Segredo não tem, o segredo está no treino. Pergunta do Stories, tempo de preparação. Bom, tempo de preparação para maratona vai depender muito. Vai depender de onde você, quem você é e onde você quer chegar. Qual é o tempo que você quer fazer nessa meia maratona, no seu histórico de atleta, né? Como é que estão suas posições? Uns testes interessantes para você verificar são os testes de 1 km, testes de 5 km, para você ter uma predição de quanto que você faria os seus 42. Muitas vezes você pode ficar até em distâncias mais baixas para depois você ir para o maratona já para correr rápido. Pô, estou fazendo 1 km aqui para 3 por quilômetro, estou fazendo 5 aqui em 18, então você já sabe que pô, vai estar algo próximo aí de 3 horas na sua maratona. Então vamos começar a botar agora resistência no trabalho? Aí você pode ir fazendo isso ao longo de 4 meses, 3 meses, dependendo do nível onde você já esteja nessa resistência, em 2 meses, 1 mês. Depende muito desse tempo de preparação, o que que você quer com essa prova principalmente, tá bom? Sabe se vai ter alguma prova Ironman 70.3 Goiânia ou Brasília, CR7 do pedal? Cara, a prova do Ironman, da marca Ironman, eu acredito que não tenha tão perto, tá? Não vai ter. Mas aqui em Brasília a gente tem uma prova que é excelente, que é o Endurance, que é na distância de 70.3, que a MKS Kim faz, foi realizada agora dia 20. Uma coisa que eu sugiro você é não ficar presa na marca Ironman, não, que tem muita gente boa fazendo boas provas por aí. Pergunta do Stories: qual o tempo ideal para o ciclo de uma primeira maratona? Não tem tempo ideal para o ciclo de uma primeira maratona. Depende de que ponto você está saindo. Você é o Danielzinho, Daniel Nascimento, que já era recordista dos 800, dos 1500? Você ainda está numa construção de velocidade, tal? Depende muito, tá? Quanto tempo de preparação para uma maratona para quem quer sair dos 10 km e realizar uma? Beleza, 2 anos.
Eu não sei, mas pode ser 2 anos. Eu acho que com 2 anos você consegue se preparar, saindo 10 km e ir até a maratona. Vai depender muito da sua consistência nos treinos, da possibilidade de descanso, da sua possibilidade alimentar, como é que vai ser esse ciclo todo, qual a sua disponibilidade de tempo, né, para isso. Então depende muito. Iniciante na corrida, treinando 6 vezes, 3 corridas e 3 musculações. Quanto tempo consigo correr a maratona? Oh, Mr. M, peraí, oh, Mr. M, decifre esse. Porra, gente, não tem como, com esses dados, seria totalmente adivinhação. Estaria errando e com grande chance de errar. Pergunta do Stories, como lidar com a dor durante a corrida? Ah, doutor, oh, Mr. M. Cara, questão da dor com a corrida, existem os analgésicos para você ter uma maneira mais prática, né? Aí tem o ibuprofeno, tem o Tilenol da vida, qual que é o paracetamol, tá? Que você pode utilizar. Só que isso para lidar com a dor. Só que isso também tem um problema, né? Que isso vai trabalhar com o seu corpo como um todo. Isso pode interferir no funcionamento dos seus rins. Então, dependendo da quantidade que você toma para lidar com essa dor, pode ser fatal, beleza? Então, eu não recomendo que se faça nada sem a recomendação médica ou uma orientação bem adequada para ser feito. Agora, o que eu posso falar sobre a dor é a distração mental. São os trabalhos psicológicos que você pode fazer com você mesmo, o self-talk, o papo cabeça que você tem com você mesmo, para distrair. Para você, opa, tô sentindo isso aqui, deixa eu pensar em outra coisa aqui, deixa eu me distrair positivamente para eu me manter em movimento, né? Para eu continuar acelerando. Será que eu tenho que mudar a minha mecânica? Essa dor tá impedindo meu movimento? Deixa eu concentrar aqui na minha posição, na minha postura, porque se eu continuar, se eu mudar meu movimento, eu posso gerar outra dor que pode ser até pior, né? Então, essas características, né, de pensamento podem te fazer ofuscar um pouco o que você está sentindo sobre a dor. É, pensamentos positivos, como diria o grande Peter Pan, para voar, tenha pensamentos felizes. Então, tenha pensamentos felizes. Para de pensar que falta muito, não vai dar, estou morrendo, estou sentindo a panturrilha, estou sentindo o quadril. Quando você sentir essas dores, tenta pensar o que que eu posso fazer para amenizar isso, como é que está a minha postura, né? É sempre pensar de uma forma positiva. Isso que eu acho o maior barato dessas provas longas, assim como a maratona. Você tem que resolver o problema ali na hora, e você tem que ser positivo. E para mim, particularmente aqui falando para vocês, eu acho que isso pode ser até um problema que você pode gerar depois. Porque eu aguento muita porrada, cara. Eu aguento ficar na dor, ficar no desconforto durante muito tempo. E por muitas vezes é interessante a gente escutar esse desconforto e largar logo as coisas. Isso eu digo da vida. Porque o que você faz na corrida, com certeza você faz na vida. Se você tem um propósito muito forte, você atura qualquer como, né? Mas diferente da vida, você não está sozinho. Então você tem que entender isso também, que muitas vezes é um microcosmo da corrida, mas você não está sozinho. As suas decisões não cabem só para você, né? Nós somos muito mais comunitários do lado de fora. Então tem que entender esse processo. De falar, não, vou aguentar que vai dar, vou chegar e tal. Só que aí você deixa de combinar com a parceira, com o parceiro. E você fica se lascando na vida. Às vezes é interessante saber quando largar o osso. Tá, gente? Achar que sofrimento é bom. Sofrimento não é bom, tá? Esse é um ponto interessante você pensar. Para com esse negócio que a corrida é sofrimento, que eu vou sofrer. Não, você vai ter dor. Sofrimento, ninguém quer sofrimento, cara. Você vai passar por isso, você vai deixar o sofrimento de lado. Porque o sofrimento é um ciclo contínuo de dor que não passa nunca. Você vai sentir dor e fala: beleza, ok. Continuo indo. Tô nem aí pra você não. Só vamos. Tô te vendo, tá de olho. Mas tá tudo certo. Daqui a pouco para. Daqui a pouco passa. Porque isso também passará. Tudo passa. Então, o mais importante é que você tenha consciência sobre como você quer passar o seu tempo. Porque daqui a pouco acaba, daqui a pouco você não pode mais. A vida é agora. Aproveite. Aproveite. Veja se é possível, se você quer sonhar, quer sentir o gosto.
Porque mais que possam o melhor escritor do mundo descrever como é que é correr uma maratona, como é correr 10 km, uma ultramaratona, todos os detalhes, os sentimentos nas letras, na pontuação perfeita, você não vai sentir o gosto do que realmente é. O que eu sugiro é que experimente. Experimente com consciência. Porque isso também é vida. E ali é uma vida potencializada. A vida é diferente a 160 batimentos por minuto. Valeu, galera! E lembre-se, vem treinar comigo. Tá querendo saber como? Entra pro clube Corrida Perfeita. Vamos nessa. Baixa o aplicativo do Corrida Perfeita e vamos treinar junto, lado a lado, uma corrida perfeita. Aquele abraço. Boa noite. Feliz dia do maratonista, do corredor, de você que cuida da sua saúde. Valeu!